E aí, galera, como é que vocês estão? Tudo certinho? Já cheguei aí, então já arrumei minhas linhas, minhas coisas. Tô aqui na barragem de Pinheiro Preto hoje. Me dá uma olhada se como é que tá aqui. Você tá pegando alguma coisa? Nós vamos fazer um teste aí, velho. Já é a segunda vez que eu tô vindo aqui. E já tenho companhia lá, ó. O que vocês acharam de minhas companhias ali? Hoje eu não tô sozinho pescando, eu tenho uma companhia boa ali atrás, né? É isso aí, galera. Fiquem comigo aí até o final do vídeo. Faço companhia nesse vídeo pra ver se sair uns bitelos aí na ponta da linha. Se Deus quiser vai sair. Se não sair agora de dia, sai de noite, né? De noite sai. Tenho certeza que de noite vai sair, que no inverno tem que sair aqueles brutos daqueles jundiá, né? Olha, eu vou passar pra vocês dar uma olhada aí. Então, aqui onde eu tô na barragem de na barragem de Pinheiro Preto, né? Barragem de Pinheiro Preto. Lá, nossos amiguinhos. Companhia boa essa, né, pra pescar. O que vocês acham? A companhia é boa, né, galera? Que eu falei pra vocês. Hoje eu tô aqui na barragem de Pinheiro Preto. Cheguei agora há pouco e já arrumei as linhas, joguei as linhas na água. E tá um ventinho meio sarninha de ventinho pra pescar, né? E ventinho frio, tá frio. Mas tudo leva a crer que chegando à noite, acho que já vai puxar os bitelas de jundiá, se Deus quiser. Fique comigo até o final do vídeo aí, me faça companhia. E vamos lá pescar e vamos pegar uns bitelas na ponta da linha, se Deus quiser. Quero agradecer já de antemão aí os novos inscritos aí, sejam bem-vindos aí no canal Pescaria do Peixe. Fiquem à vontade para curtir, comentar e compartilhar com os amigos aí. Beleza, galera? Um abraço pra vocês. Bora pescar! Bora pescar, galera! puxada, galera. Deu uma puxada nesse aqui que, nossa, levou a.
Deu uma puxada, não parou. E aí? E aí, ó? Será que é? A Joana! Uma Joaninha, galera! Nossa, fazia tempo que eu não pegava a Joaninha. Nossa, de gelada, coitadinha. Fazia muito tempo que eu não pegava a Joaninha assim. E ó, minha Joaninha. Saiu do zero do placar, né, galera? Vamos soltar ela. Eu vou soltar ela porque eu não vou levar por nenhum peixe hoje. Tudo que eu pegar eu vou soltar. Deixa eu achar um lugar bom aqui pra nós soltar. Vou mostrar pra vocês. Aqui, ó, pra Janinha, né? Ai, peixe bonito esse, né? Deixa eu só me ajeitar aqui. Tá meio liso porque baixou agora o rio, hein? Aqui, ó, Janinha. Vou deixar ela tomar um fôlegozinho. Sei lá. Foi embora, galera. Que legal. Isso aí, ó. Saiu o primeiro. Não é o bitelão do peixe, mas já vale, né? Tá valendo. Porque vale a intenção, né? Baixou bastante a água aqui. Agora baixou acho que 1 metro mais ou menos aqui nessa barragem. E agora deu a primeira. Ela deu uma puxada assim que eu quase. Nossa, deitou a vara. Daí parou. E ficou paradinha, né? E eu fiquei segurando. Se vou ligar com a hora a câmera, eu vou ficar segurando. E ela tava engatada. Então vamos continuar na peleia. Eu tô com uma vara que tem fígado de galinha, outra tem minhoca e tem 2 com lambarizinho. Eu peguei ele que eu covo ali, né? Lambarizinho. Beleza? Fica comigo aí. Vamos pescar, galera. E aí, galera, tudo certo com vocês? Estamos aí? Não bateu mais nada, só saiu aquela joaninha ali aquela hora. Mas linha na água, então estamos aí ligado, vamos ver se sai alguma coisa aí. O frio tá pegando, sentei aqui do lado do fogo pra dar uma esquentada no pelego, porque não tá fácil, o frio tá pegando. Mas, que nem diz o nosso ditado, né, galera? Nosso lema aí do canal aí, né? A pescaria é uma terapia, né? Então, vamos lá fazer essa terapia aí que é muito bom, graças a Deus é muito bom, né? Agradeço muito a Deus por ter me dado saúde para poder pescar, tocar o meu instrumento musical, tocar lá na banda sinfônica,
por trabalhar, dar saúde para trabalhar, né? Principalmente tem que trabalhar, né? Para poder sustentar aí a família. Isso aí. Bora pescar. Qualquer coisa eu chamo vocês aí. Um abraço. Tamo junto. Eu não acredito que achei que tava enroscado. Ai, só bitelão, olha o bitelão. Ai, ai, ai. Eu vi que achei que tava enroscado lá. Meu Deus. Ah, não dá uma grama. Dá uma grama. Já? Um bitelão. O Otavinho podia pegar um bitelão bem grandão pra ele. Ó, Otavinho, o pai pegou. Um bitelinho. Oh, meu Deus do céu. Achei que tava enroscado, você tava puxando lá. Vamos soltar ele ali pra ele se criar um pouquinho mais, né? Mas olha. Ó, não dá uma grama. Foi embora. Puxadinho bem levezinho isso aqui, galera. Quer ver? Ó. Ó. Tô desconfiado que é. Tô desconfiado que é outro lambari, outro jundiazinho. Vou deixar vocês aqui e puxar ele lá, pra vocês olharem. Deixa eu só arrumar aqui. Olha lá. Vamos ver o que vai ter. Pode parar de puxar agora, né? Agora que eu queria que puxasse. Tá pega? Ah. Mas é um bitelo de novo, pelo jeito. Né? Olha só. Eu falei que era. Irmão daquele. Irmão daquele. Esse agora eu quero oferecer pra Malu. Então aquele foi pro Otavinho, esse vai pra Malu. Meu Deus, mas estão muito. E olha, quase não morreu ainda. O anzol. Mas estão muito saneados. Peguei com a mesma minhoca. Mesma minhoca, ó. Tava puxando na outra lá também. Vamos lá, vamos soltar esse aqui lá comigo, galera. Vamos lá soltar eles. Soltar ele, né? A minha fogueira tá aí, ó. Tá me esquentando essa fogueira.
Vamos soltar ele aqui pra ele se criar, né? Vai junto com o outro irmãozinho dele. Aqui, ó. Vou embora. Olha, ficou ali no cantinho. Não, mas foi embora. Foi embora. Isso aí, galera. Vamos lá de novo. Só tá saindo os bitelão, só de quilo hoje. Mas o que vale é a intenção, que eu falei pra vocês, né? O que vale é a intenção. Vamos lá, vamos pescar de novo. Quis tocar, quis tocar, bichinho. Cadê você? Ai, tá bicho, velho. Aumentou um pouquinho. Aumentou um pouquinho, né? Ai. Deu uma aumentada no tamanho. É um pouquinho maiorzinho. Ah, esse é um pouquinho maior. Mas vai pra vida também, né? Vai se criar também. Vamos comigo lá soltar ele? Vamos lá então. Ah, agora fica melhor. Aqui, ó. Isso vai pra vida. Fez um risco. Isso aí, galera. Deu boi, ó. Só tá meio pequeno esse tamanho dos peixes, né? Só tá meio pequenote. O que vale a intenção, que nem eu falei, né? Estamos aí fazendo conteúdo, gostando que fazendo o que vale é a pescaria, né? O que vale é a gente tá aí fazendo o que a gente gosta, né? E o tamanho do peixe é o menos, é de menos, o que importa, né? E o que vale é a gente tá fazendo o que a gente gosta, né? Pescar sempre é uma paixão, né? A gente sempre brinca falando que o lema do canal é pescaria é uma terapia, mas não deixa de ser uma verdade, né? Ela não deixa de ser uma verdade. É uma coisa muito boa mesmo. Apesar de estar frio, o peixe está meio pequeno, meio sem fome, mas tá dando boa, né? O que vocês acham? Merece aquele likezinho bonito lá pra mim? Compartilhar lá com os amigos. Dá uma força pra nós aí. Se quiser comentar, dar uma sugestão, tamo aí, aberto a conversas. Beleza, galera? Bora pescar, vamos pescar de novo, vamos lá.
galera, mais um bitelão. Meu senhor, mas só tá vindo os graúdos, pela gente. Jesus. Só tá vindo os bitelos hoje, galera. Os bitelinhos, né? Só tá vindo os bitelinhos. Aí, ó, mais um bitelinho. Mais um bitelinho. Vamos soltar ele também para se criar. Aqui, ó, ele. Deixa eu ver se quando eu colocar o... Ah, ia ficar melhor. Foi pra vida! É, galera. Hoje só tá os pequenos mesmo, só tô com fome porque os grandes. Não sei o que tá sendo feito. Eu vou começar a desmanchar, desmontar minhas traias aí. E vou começar a desmontar meus equipamentos aí. E vou ir pra casa, porque tá, além de tá frio, hoje só tá os pequenininhos, né? Esses dias só tá os pequenos que tá puxando, né? Então eu vou ficar, né? Deixar o celular ligado gravando, se caso tiver alguma coisa aí na linha, né? Que geralmente quando eu vou recolher as linhas tem peixe, né? Beleza? Fica comigo aí. Eu vou tirar meu cova também lá. Se tiver alguma coisa boa no cova eu mostro pra vocês. Já volto aí. É isso aí então, galera. Finalizando a pescaria por hoje. Foi esse, saiu esses bitelinhos de jundiazinha. Mas o que valeu foi a intenção de nós estar pescando aí, né? Trazendo conteúdo bom pra vocês. Uma fogueira, no frio, pense no frio que tá. Mas é muito bom. É bom tá aí, né? É uma terapia. Pescaria é uma terapia. A gente gosta, faz o que quer, né? A gente tem uma paixão por pescaria. Então, pra nós é uma coisa boa de estar aqui na beira do rio, né? Galera, obrigado então por você ter ficado com nós e comigo aí até esse momento. Vamos pra casa, descansar. Semana que vem, se Deus quiser, tem mais. Beleza? Um abraço. Nossos amiguinhos lá. Todos ajuda olhando. Aí vocês estão pensando, quem será que é esse tio que tá saindo do meio do mato? Gente, que frio. Vai lá. Tô chegando nelas lá. Vai lá. Ó.
Só Yuta. Tão brava. Deixa eu ver. Enfocar essa luz aí no nosso rosto. Isso aí, galera. Aqui, ó. Aqui o cara fica bem pertinho. Pra chegar no cara é rapidinho. Não precisa caminhar muito. Subir morro. Olha, galera, a enchente tendo que veio aí. A água veio até aqui em cima. Quanta sujeira que deixa aí na lavoura do vizinho.